A capacitação foi promovida para os estudantes dos cursos de Medicina e Enfermagem do Centro de Estudos Superiores de Caxias, o SESC UEMA. Cada um deles, ao se inscreverem, doaram brinquedos para a campanha SAMU Amigo da Criança, que está em sua terceira edição. As informações compartilhadas tratam sobre atendimento pré-hospitalar. É muito gratificante você não apenas estar aprendendo coisas novas, mas também estar ajudando a trazer felicidade para as crianças, né? Um evento como esse, acho que todo mundo sai ganhando. Os estudantes saem ganhando por aprender conhecimento, os instrutores saem ganhando por passar e ao mesmo tempo que passam também aprendem. E os principais ganhadores dessa campanha são as crianças, né? A maior gratificação é o compartilhamento do conhecimento, da informação, levar o conhecimento, multiplicar esse conhecimento junto com esses acadêmicos de medicina e de enfermagem. A capacitação foi ministrada pela médica do SAMU, Luara Feitosa, que é responsável pelo Núcleo de Educação Permanente. Ela destaca que as informações são fundamentais, principalmente para quem realiza trabalho de parto. Assistência à gestante ao recém-nascido no atendimento pré-hospitalar. Aquela gestante que a gente aborda na residência, em via pública, em uma casa de show, em uma farmácia, que está em trabalho de parto e que pode evoluir para um parto de emergência. A meta da campanha SAMU Amigo da Criança é arrecadar 1.000 brinquedos. A distribuição será realizada para crianças carentes da Vila São José no dia 25 de outubro. Um dos objetivos é a arrecadação de brinquedos que serão doados no dia do evento das crianças na Vila São José, dia 25.